Oferecimento Gorilla, DVD Player LG, karaokê com pontuação, 12 vezes de R$ 18,62. Olá pessoal, conectado aqui na Just TV, assistindo o Talk Show, mais uma vez aqui na terça-feira, hoje de novo sem o Fernando Sanini, que está trabalhando, está numa gravação, infelizmente não pode estar aqui, mas semana que vem o bichinho volta, tá? Gente, eu estou aqui com o trio instrumental Café Concerto. Vou apresentar o pessoal, né? Eduardo Garcia, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem, é um prazer estar aqui. Ah, que bom, prazer é nosso. Tenho ali o Anderson Brasil e Leandro, eu já ia chamar de Leonardo, Leandro Vidotto na bateria. Vamos lá, gente. Quem é o porta-voz oficial da banda? Quem está mais tempo? O Eduardo. Normalmente acaba sobrando para mim, né? O mais velho e quem causou esse acidente geográfico aqui. Você é o fundador da banda, você é o mentor Sim. da banda. Eu acho que mentor a gente desenvolve durante todos esses anos, a gente vem desenvolvendo com formações diferentes, mas agora parece que ele está mais enraizado e está tendo uma influência maior dos outros elementos da banda, né? Mas a gente vem trabalhando há bastante tempo com muitas mudanças, com várias formações e até com outras tendências, mas sempre caindo para o lado jazzístico, sempre com pitada de blues, de ritmos brasileiros, isso sempre teve. Blues, soul, groove, jazz, é tudo misturado. Na verdade, tudo a gente junto faz e misturado. Um fusion, né? É um fusion onde a gente bota tudo no liquidificador, bate tudo e a gente... Sai alguma coisa e geralmente sai coisa boa, né? Tem saído. Quanto tempo existe o Café Concerto? Olha, ele começou em meados da década de 80, né? Onde a coisa se firmou mesmo com essa proposta, né? Aí veio se arrastando, chegou a ser até um sexteto. Eu ia perguntar agora qual foi o número máximo. Nós chegamos até perdeu a oportunidade de estar no Jô. Olha, ali né? ia ser um jogo difícil. Se fosse o sexteto... Não, quase estivemos, né? Quase fomos também. Mas, depois de todas essas mudanças aí, sempre existiu a proposta de trio. Porque sempre a raiz do Café Concerto sempre foi um trio. Né? E exatamente com essa formação, né? Bateria, baixo e o teclado, né? E a gente resolveu assumir isso nesse último trabalho. Quer dizer, então a gente resolveu, em meados do ano passado até aqui, assumir realmente isso e preparar todo um repertório para isso e gravar o CD. Isso, inclusive vocês acabaram de gravar o CD, está aí saindo do forno, está entrando no forno, na verdade. Ele está entrando no forno, está com um trabalho de capa que está sendo feito, já terminamos a mixagem, né? O nome do CD vai ser Mosaico, né, que inclusive é uma música que a gente vai apresentar aqui, que é de composição dos três, né? Olha. Então a gente trabalhou em estúdio, começamos trabalhando um tema, aliás, começamos com uma ideia do Anderson, entrou um groove do Leandro, eu fui harmonizando, fomos criando uma melodia e a partir daí saiu. A ideia foi tão boa que nós falamos, poxa, isso aqui tem a cara da banda, do trio. Né? Então foi isso que incentivou a gente a continuar. Os outros, é o quarto CD, é isso? É o quarto CD como Café Concerto. Como Café Concerto. Você teve o Ponto de Partida, que é de 93, o Quatro Cores de 98, o Fusion que o bicho pega, que eu queria mostrar aqui, que é o de 2001. Eu adorei esse nome, Fusion que o bicho pega. E aí, beleza? Tá aqui. E sempre música autoral. Sempre músicas músicas próprias e instrumental. Instrumental. Nenhum dos CDs teve vocal? Não, foi sempre uma opção nossa valorizar o trabalho instrumental. Nós sempre quisemos isso. E hoje você está aqui com um número reduzido, um teclado só, né? Porque você, geralmente você tem usa... tem bastante. usa o sonzinho, inclusive não sou só eu, não, ele também. O Anderson, quando vai... Aliás, Anderson, pega o microfone. Vamos lá, o Anderson está de filho novo hoje, gente. Olha lá, estreando.
Estreando um filho novo. Tem nome? Tem nome? Vamos dar nome para ele? Já tem. Já tem. Brabo. É Brabo? Brabo, meu nome. É Brasil Bontância, né? E o Anderson tá no grupo há quanto tempo? Entrei... o Eduardo há 25 anos, é isso? Mais ou menos? A formação? Aproximadamente isso. A ideia... O Anderson, deixa eu ver. 98 já tem 12 anos. E o Leandro... Leandro é o caçula, né? É o caçulinha. Não, ele falou. É novinho. Mentira, não são 2, são 3. São 3, né? É isso? São 3. São 3. E influências de vocês? Bom, o Eduardo estudou na Escola de Música Escola de Música Paulista, piano popular e clássico. E suas maiores influências? Para te levar até essa linha jazzística. Vamos abrir outro programa. Gente, não vai dar tempo. Adoro muito o rock dos anos 70. Né? Frank Zappa. Frank Zappa, que a gente estava falando Frank Zappa. Mas hoje a gente busca muito o som instrumental brasileiro, por exemplo, o Grupo Pau Brasil. Ótimo. Né? Que vai e vem. O Medusa, que eu e o Anderson somos super fãs deles, né? Infelizmente, teve os acontecimentos ali do meio de campo. Tem um outro que é muito amigo do Leandro, né? Que é o Cuca Teixeira, que também está com um trabalho muito bom, né? Egberto Gismonti, Hermeto e tal. Mas a gente tem que pegar o pessoal lá de fora, né? Dixie Dregs, o Chick Corea e Electric Band. Jamiroquai, sim. Também Jamiroquai, porque eles têm ele tem muito balanço, muito groove, ele tem uma coisa muito forte, né? Eu não sei se vocês têm mais que vocês falariam. Eu passo muito tempo falando disso. Mas fala no microfone. Pra mim, eu gosto muito do Miles Davis. Oscar Peterson. Acho muito bom. Vocês não gostam de coisa boa. Herbie Hancock, é só coisa ruim. Né? Só coisa ruim. Só coisa ruim. Vou te falar. Na verdade, eu nasci tudo errado, né? Já começou ouvindo coisas... Não, mas você é novinho. Quantos anos você tem, Leandro? Tenho 23. Curtindo tudo isso? Parabéns, viu? Obrigado. Vamos mostrar um pouquinho do som de vocês? Então a gente vai apresentar Mosaico, que é o tema título do nosso próximo CD. Vamos lá, Mosaico.
Gente, como a gente tem liberdade total nesse programa, vocês vão me desculpar, mas puta sonzeira! Meu, obrigado. Muito bom! O que a gente escuta lá no YouTube não faz jus a metade do que vocês tocaram aqui. Gente, parabéns, muito legal. Obrigado. Sabe o que eu lembrei? A gente falando de instrumental, Funk Como Le Gusta. Também. Lembrei deles agora, assim, veio o nome na cabeça. Né? Apesar de que, assim, é diferente. Né? É diferente, mas eu acho que por causa do instrumental também, dessa Aí, coisa as influências criativa. são os mesmos. Acaba... Então a linguagem, o que acaba O fluindo... liquidificador é o mesmo. O liquidificador é o mesmo. O liquidificador é o mesmo. Mas, ó, chegando o recadinho aqui, hein? Sarati, muito bom o programa, parabéns. Obrigada, viu? Dércio, sou do Brasil, adoro o programa. Obrigadão, Dércio. Cat, hello, I'm from Ohio. See Just TV online. Thank you, Cat. Always. Parou por aí o meu inglês. Não vai muito mais do que isso. You're welcome. Não vai muito mais do que isso. E Eudinei Martins. Oi, gente. Oi, Eudinei. Não é a primeira vez que ele manda recadinho. Já recebi recadinho de Eudinei Martins. Gente, vamos lá. Anderson, pelo que eu fiquei sabendo, é craque em raiz quadrada, algum número elevado à 18ª potência. Sim. Resolvo tudo isso no baixo. Mas no frete leve. Não, vamos lá. Qual a formação de vocês? O Eduardo, a formação é músico mesmo, sempre estudou música, tem alguma atividade paralela? Tenho sim. Tenho também. Eu também sou metalurgista, sou pedagogo, fiz MBA em gestão empresarial, trabalho com auditoria, tudo isso. Você imagina também. O liquidificador é bem maior, né? Eu ia falar isso agora, o liquidificador bem mas eu acho legal tudo isso. Porque tudo isso te ajuda. Então, tudo isso que você faz, diversificando, vai te ajudando em todos os setores. Em todas as áreas. O Anderson, qual a formação? Eu também tenho várias, né? Acaba fazendo um monte de coisa. A minha última, eu sou químico, né? E trabalho na área comercial. Eu trabalho com equipamentos, eu trabalho com balanças, né? Balanças Isso, de precisão? Balanças... Isso, todo tipo de balança. Essa, assim, é o carro-chefe. Ah, tá. Então, falar de raiz quadrada com você não vai dar certo. Só no contrabaixo. Só no contrabaixo. A composição molecular de alguma coisa... Resolvo tudo aqui, ó. Tá. Uma oitava acima, faço qualquer cálculo matemático. Uma oitava abaixo. E o Leandro tem uma formação música também. Na verdade, ao contrário dos outros, eu tive uma formação só direcionada para música só. Mas talvez aconteça aí durante o percurso da minha vida, acabo saindo para fazer outra coisa, mas assim, basicamente é música mesmo. E como é que está espaço para tocar? Vocês participaram da virada cultural agora, que aconteceu há 2 semanas. Esse ano e o ano passado também. Também. A gente vem participando, a gente vai sendo convidado, sim, regularmente. E está bacana essa participação? Olha, esse ano aqui teve uma variedade muito grande, né? Então, vamos dizer assim, São Paulo foi realmente tomada por vários estilos, né? Coisas que eu acho que também não tinham nada a ver com a área cultural, mas falando em cultura urbana, né? Quando a gente frequenta o espaço, a gente vai vendo
a necessidade que se tem de levar vários tipos de informação. Né? Então, a informação que nós acabamos levando, né, quer dizer, que o Café Concerto levou em cima do palco, tem crescido. Sabe? Nós notamos uma diferença de um ano para outro. Apesar de serem regiões diferentes que nós nos apresentamos, mas o público, essencialmente, é o mesmo, porque você vai pegar aquele público, muitas vezes, classe D, C, que não tem acesso, e ele acaba tendo acesso. E acaba gostando, acaba curtindo. É uma e acaba até nos oportunidade. procurando, depois a gente recebe e-mail, visita o site da gente. Né? Isso é legal. Então, tudo isso é legal. Tem uma troca. Teve uma troca muito boa. Esse ano aqui foi muito bom. A gente tem que elogiar até toda a organização, porque foi muito bem feito. Foi muito bem feito. E teve, paralelamente, a Feira da Pompeia também, né? A gente também já se apresentou lá. Também já participaram. Você está vendo que a gente vai sempre garimpando algum canto, né? Espaços, casas para tocar em São Paulo, como é que está o espaço pro jazz, pro Fusion? Tem casas específicas. Nós podemos dizer que na década de 80 foi a melhor fase da música instrumental no Brasil para a divulgação em casas noturnas, né? Vamos dizer, não está a mesma coisa que estava, está um pouco mais reduzido. Hoje tem putz, o tempo inteiro, é música instrumental, entre aspas, né? Mas é coisa eletrônica, o cara sai ligando tudo quanto é botãozinho e está fazendo outra música. Ramificação, né? Mas que acaba existindo, vai ter o seu espaço também, não é? Música boa, instrumental, hoje que eu acho que está difícil de se encontrar nos lugares. Na verdade, tá música bem boa, né? Está bem difícil. Música boa, né, Leandro? Não é só instrumental, né? Música boa em geral, porque o nível está caindo muito, né? Assim, tá sempre cada vez mais está se degradando, né? Eu acho que aí entra a indústria cultural, entra a mídia, entra desinteresse, talvez, em que as pessoas tenham acesso a esse tipo de formação. Sim. Ou informação também. Eu acho que tem o liquidificador aí contra também, né? O problema maior que a gente enfrenta aqui é o modismo. Então, o que acontece? A gente consegue algum lugar para tocar música instrumental. Se aparece o modismo, as portas se fecham e tudo fica voltado para aquilo. Então, vai maçando até o bagaço da laranja para depois dar chance para outra voltar. Aí vem o modismo novamente e as casas acabam fechando. E pior que esses modismos estão cada vez pior mesmo, como disse o Leandro. Se você me permite, tem uma observação aqui muito interessante. O que trouxe o Leandro para o Café Concerto, além da formação musical dele e tudo mais... Ele só estudou com a Vera Figueiredo, né? Só. A Vera Figueiredo é um dos Não, monstros o currículo da bateria. dele é fantástico. E é isso que chama a atenção, né? É um garoto novo, como é que ele tem acesso a esse tipo de informação? O que está acontecendo hoje é que o pessoal jovem, a partir da adolescência, com o advento da internet, do próprio CD e tudo mais, né? Eles acabaram tendo uma informação e uma influência precoce. Também. Então, você percebe nitidamente a separação. Como a gente vem falando em liquidificador, aquilo que jogou no liquidificador e aquilo que bateu na borda do copo do liquidificador, ele caiu fora. Né? Ele caiu fora. Como muitos outros. Acabou não sendo que a gente conhece. Massacrado e que, inclusive, tocaram com a gente também. Tá? Participaram com a gente. Porque a gente busca modernidade no som, mas a gente, sabe, porque a gente pesquisa, porque a gente estuda e tudo mais. Mas nós temos uma escola e temos um passado que muitas vezes o jovem não teve. Então, essa informação é importante. Mas ela está disponível. Basta se deixar ver. Eu acho que vai um pouco também de interesse desse jovem em buscar. Conheci um jovem que era de uma banda, com 17 anos, super politizado, que gostava muito, estudava muito sobre a época da ditadura, sobre o golpe militar. Eu falei, gente, você é uma raridade. Um garoto com 17 anos. Eu falei, você é uma raridade. Não era só ele, era uma banda que era punk, né, e virou uma banda de rock, mas todos novinhos. Mas todos eles com essa coisa do ideal punk de protesto. Né? E eles acabaram trazendo isso para o rock. Isso é difícil ver. Eu acho que o problema é a acessibilidade que a pessoa tem
a outros tipos de arte. É um problema cultural, né? Um problema cultural, Porque de formação. Se desde a escola ele já tem aquela coisa da música, sabe? Ajuda tudo. Muito. Ele cresce culturalmente. O cara vai lá no YouTube, ele tem orquestras, ele tem vídeos de orquestra sinfônica, Sinfônica de Berlim, estava vendo outro dia. Mas ele também tem o Rebolation, mas ele vai procurar o Rebolation, gente, ele não vai procurar a orquestra sinfônica, isso que é o problema. Então, porque né? Talvez ninguém tenha aberto essas portas para que ele de que exista. Pudesse conhecer. Tem mais um recadinho aqui, ó. Fernanda Fernandes, ela está na área curtindo o som maravilhoso. Vem mais som por aí, Fernanda. E que ela adora o nosso cenário e quer uma foto dele. Eu também gosto muito do cenário. Entre em contato com a gente depois, Fernanda. talkshow@justtv.com.br, a gente vai descolar a fotinho do cenário aqui para você. Vamos tentar. Vamos ver se o povo aqui não brigar comigo. Eles estão fazendo sinal ali. Libera a foto do cenário? Ele não estava nem... Ele tá assistindo o Rebolation lá, gente, no YouTube. Bom, vamos mostrar mais um pouquinho aí do som? Vamos apresentar agora Suspirou, que está no nosso segundo CD. Tá, vamos lá.
esse garoto com uma bateria completa, o que ele não faz, gente? Ó, Rebeca, acompanho a banda há 2 anos e adoro. Parabéns pelo trabalho. Rebeca é fã de vocês aí. Obrigado. Aí, gente. Nossa, mas que sonzeira mesmo, gente. Parabéns. Vamos lá. Tem o site de vocês, que já apareceu, a gente não vê aqui no retorno, mas já apareceu aí no GC, www.instrumentalcaféconcerto.com.br. Tudo junto assim, grandão.com.br. Lá tem contatos com vocês também. Tem o contato, tem a discografia, tem fotos. Tem a gente bastante vai coisa. sempre renovando, né? Tem um pessoal que trabalha junto com a gente para renovar o site. Né? Então, a gente procura manter atualizado com os shows que a gente dá, vamos mudando as fotos. Contato para casamento, velório... Velório, batizado, festa qualquer embaixo roubada. do viaduto. Se quiser, a gente vai sim. Mas diz uma coisa, vocês estão tocando em algum lugar? Estão fazendo alguma coisa? Vocês o- acabaram agora o CD, a gravação do CD? O CD, ele levou muito tempo para ser feito, porque nós resolvemos fazer uma dinâmica diferente para o CD. Fizemos em partes separadas, fomos ouvindo, fizemos realmente um quebra-cabeça muito grande Com no cuidado. CD. Com cuidado no sentido de cuidar de algo. Mas carinho. com uma dinâmica diferente que acabou levando muito tempo, né? E que isso acabou levando mais tempo também na mixagem. Então, o que é que nós fizemos? Nós suspendemos tudo porque, para nós ficarmos trabalhando com as duas coisas, a gente não ia ter o foco Na criação. na criação, na elaboração, na mixagem, até nas composições, né? Então, nós resolvemos trabalhar no CD. Então, agora a gente já está participando, já estamos voltando ativa com a virada cultural, tem mais alguns contatos que a gente está fazendo. Pessoal, aí, ó. Então, música instrumental tudo tá vai estar presente boa. no site da gente, qualquer apresentação, entrou lá, repetindo, www.instrumentalcaféconcerto.com.br. Lá tem telefone para contato, Tem tudo, tem tem tudo. tudo. Legal. Gente, queria dar um recadinho aqui. Queria, aliás, dar 2 recadinhos. Queria mandar um beijo para o Sérgio Fagundes, que é do site rondacultural.com. É o nosso novo parceiro. Está aí fazendo um link do programa lá no site. Ele também vai entrar como um parceiro no nosso blog, programa talkshow.wordpress.com. E tem aqui um recadinho que é o Salvadogs, que é um evento para ajudar animais abandonados a terem um lar. O que for arrecadado com venda de ingresso e venda de rifa no dia do evento vai ser destinado à quitação de um terreno para a construção de um abrigo para cães e gatos abandonados. Estão arrecadando cobertores usados para aquecer animais do Centro de Zoonoses, é isso? Centro de Zoonoses. Muitos morreram de frio no ano passado, gente. Está entrando frio, também vai entrar aí campanha do agasalho, vamos pensar um pouquinho. Vamos lá, data, dia 30 de maio, domingo, a partir das 16 horas até as 22 horas. Vão se apresentar algumas cantoras, entre elas Lúcia Aidamos, Vânia Evans, Ana Lúcia, Alecris, Bia do Sax, banda e convidados. Local, Decoração Decor Flor, Rua Purpurina, Vila Madalena, Rua Purpurina 534, Vila Madalena, ingressos a R$15. Informações com Iara, 6705-7579-011. Pessoal, vamos lá, a gente tem muitos cães e gatos abandonados aí pela cidade de São Paulo, morrendo de frio, morrendo de fome, atropelados, sendo maltratados. O bicho está pegando, fujam que o bicho pega, né? Pessoal, a gente já está acabando, estourando o tempo. Vocês querem mandar um recado para alguém? Abraço, beijo para o meu pai, para minha mãe, para você. Como disse o meu amigo, é o momento Maguila do programa. É o momento da gente aparecer, né? É o momento de deixar falar tudo. Gente, esse vídeo fica lá no YouTube, na íntegra. Então, se vocês xingarem alguém, depois a pessoa também vai ver lá. Não. Só A que gente vai sempre ter foi tratado com muito carinho. Então, a gente queria mandar um abraço aí para todo mundo que acompanha a gente aí durante todos esses anos, que tem comprado o CD e que vai comprar o outro também. Opa, né? claro. E quando sair, avisa que a gente vai falar sim, aqui sim. também. Né? Um beijão grande para todos daqui e todos que estão assistindo a gente aí. Ah, legal. Anderson, quer mandar beijo, abraço, aperto de mão? Queria Falar mandar um de beijo tudo. pro meu pai, pra minha mãe, Momento pra você. Xuxa. Pra você. Mas é isso aí, para todo mundo que está plugado no programa, né? E que curte música instrumental. E para aqueles que não curtem, vão passar a curtir também. Tomara, né? espero. Fica aí o nosso estímulo e o nosso apelo. Não, Valeu, tanto pessoal. apelo, Obrigado. Não é difícil eu gostar. Leandro,
Algum recado? Bom, como todo mundo falou, um beijo para minha mãe, para o meu É um momento Xuxa. Queria agradecer a vocês pela oportunidade de estar mostrando o nosso trabalho, que é uma coisa muito importante, porque para divulgar uma arte que no Brasil não tem espaço. Não tem muito pouco espaço. Agradecer ao público que está assistindo e pedir para que continue assistindo, porque dessa forma a gente vai sempre dando mais valor à nossa cultura, à nossa... eu acho que um dos objetivos do talk show é justamente estar abrindo as portas, estar abrindo espaço ao que não tem acesso à grande mídia. Né? Então, vamos lá, grande mídia, pessoal aí, vamos dar um pouquinho mais de atenção. Bom, a gente fica por aqui, vamos tocar mais um trechinho enquanto encerra e no final a gente vai soltar um vídeo, 15 segundinhos, 15 segundinhos aí, só para eles soltarem o vídeo lá, deixarem no ponto.